Dobre rano. Bom dia a todos. Terras Sem Sombra está hoje em Praga para fazer ouvir o canto alentejano, património da humanidade da Unesco, com o grupo coral Os Boinas. Isto um dia depois de terem feito um concerto que tocou o céu. Do Slova. A bordo de um avião da TAP a caminho de Praga. Além do grupo musical, Terras Sem Sombra fez-se acompanhar por jornalistas e autarcas. Entre outros, visitaram o Instituto Camões em Praga, o Instituto das Artes e a Câmara Municipal de Praga, onde foram recebidos pela Presidente da Câmara. Praga e Alentejo ficaram mais próximos neste dia. Estamos, portanto, aqui hoje para trazer o nome do Alentejo a Praga. Alentejo? Alentejo. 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 O concerto aproxima-se e ninguém tem qualquer dúvida. Budete dobri concerto. E é aqui, no convento de Santa Inês de Boémia, que os Boinas irão atuar esta noite. Antes disso, houve uma apresentação do festival para todos os que se juntaram para o concerto. A República Checa desemboca, com toda a sua extraordinária energia, no território do Alentejo e traz-nos uma programação de altíssima qualidade que traça também para nós uma panorâmica da música checa, da sua história, dos seus intérpretes, mas também do seu presente e do seu futuro. A noite já caiu sobre Praga. Faça-se agora ouvir o cante alentejano. Lá, de vez em quando, fazia um contrabando com Tiveram a oportunidade para visitar Praga? Sim. Gostaram de Praga? Sim. Muito. E vocês acham que Praga gostou de vocês? Sim, certeza absoluta.
Praga é uma cidade lindíssima, tivemos a oportunidade de fazer uma apresentação num lugar fantástico e naturalmente para nós é sempre uma satisfação podermos associar a uma iniciativa desta natureza que permite não só promover a região como também os próprios municípios. Esta atuação dos Boilers com tanto sucesso aqui em Praga vai-nos permitir dinamizar mais o Canto em Freira, projetar o Canto em Freira, projetar o Dom de Freira e também puxar pelos outros grupos para que Freira esteja realmente onde deve estar nesta matéria. É uma marca também muito importante de uma região que se quer afirmar cada vez mais em Portugal e no mundo, o Alentejo, e portanto foi, sem dúvida alguma, uma grande mais-valia esta apresentação dos Boinas e esta representação cultural do Alentejo aqui na República Checa. Estabelecermos estas pontes numa Europa que cada vez precisa estar mais unida é importante a todos os níveis, porque estamos aqui a promover a nossa cultura, também porque estamos a estabelecer relações económicas, isso é importante para o desenvolvimento do nosso Alentejo. Com o trabalho que nós vamos desenvolver, estou convencido e com o sucesso que levamos daqui de Praga, que vai ser uma bola impulsionadora também, que vamos durante este ano 2020 dar uma volta importante por cima para relançar com muita força o canto alentejano na nossa terra. Este é mais um exemplo daquilo de bom que o festival tem e permitiu aprofundar, obviamente, as relações com este país fantástico, dar a conhecer uma cultura completamente diferente da nossa. Oh, menina florentina, és a flor que o meu peito domina. Seu amante, delirante, a viagem chegou nesse instante. Já cá está o tiro, liro, liro, tiro, liro, lé. Já cá está o tiro, liro, liro, tiro, liro, ló. Já cá está o tiro, liro, liro, meu amor. Tiro, liro, liro, abre a porta. Oh, branca flor. O festival Terras Sem Sombra prossegue agora no Alentejo. Como sempre, levando o melhor do Alentejo para o mundo. O melhor do mundo no Alentejo.